Técnico Haroldinho, o time do Paropéba começando com o pé direito, estreando com Vitória. É, estreando com Vitória, jogo duríssimo, né? É, poderia ter resolvido no segundo tempo, tivemos chance de gols claros no, no, no início do segundo tempo, tivemos um pênalti mal batido pro nosso atacante, né? E hoje tipo, ficar de técnico, né? Infelizmente nosso, tre nosso treinador é, tinha um compromisso, faltou vários jogadores, mas valeu, valeu pelo empenho tudo, mas tem que melhorar muito. Porque jogar assim, infelizmente. E... Dificilmente passa até a primeira fase. Agora, uma equipe bastante diferente daquela que disputou o Bahia, o regional. É, infelizmente é o seguinte, a questão financeira pesa muito, né? Os jogadores que estavam na regional e os times cresceram o olho, né? Gastaram, investiram e nós, é, com o pé no chão. Né? Eu, sinceramente, eu acho a Copa Dourado muito boa, mas os investimentos que o pessoal tem feito aí, coisas fora do comum. Né? Não dá para bater de frente. É, é... Acho que vamos lá, vamos pelo menos tentar fazer bonito, contamos um time praticamente todo de Paraupeba, mas tem que melhorar, principalmente a questão física. Infelizmente, nosso time não está treinando, e isso faz, faz uma diferença grande. Agora uma chave bastante complicada também, hein? É, demazar um no sorteio também. Né? Além de, de é, não ter pegado um bom futebol hoje, valeu os três pontos, é lógico, era importantíssimo. Agora vamos enfrentar o ideal, um timaço, né? Investimentos aí, astronômicos, aí, inclusive com jogadores que jogando profissional, como é o Giovanni. E também a equipe do, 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 do líder automóveis, né, que venceu o ideal. Vamos lá, o que eu falei é o seguinte: o importante é o Paraupeba estar tá participando, nós vamos preparar para o ano que vem para disputar quem, o Campeonato Mineiro de Amador.